Fernandes e o nosso programa de hoje vai falar sobre o poder da gratidão. Só quem sabe agradecer experimenta a plenitude da alegria. Com essas sábias palavras, o Papa Francisco nos leva a uma reflexão. Quantas vezes dizemos obrigado para quem nos ajuda, a quem está ao nosso lado, a quem nos acompanha na vida? Muitas vezes consideramos toda essa ajuda como uma obrigação, não é mesmo? Embora a forma mais simples de manifestar a gratidão seja dizendo obrigado, o poder da gratidão não está na palavra, mas na atitude. É a atitude de gratidão que traz os benefícios físicos, mentais e emocionais. E os nossos convidados de hoje são especialistas neste assunto, não é mesmo, Gisele Bortoleto? Boa tarde. Olá, boa tarde. Os nossos convidados de hoje são o neurocirurgião e coach Eduardo Silva e o psicólogo cognitivo comportamental Alexandre Capo. Boa tarde, gente. Nós somos muito gratos por termos vocês aqui com a gente hoje. Queria que vocês dois falassem pra gente o que é, de fato, a gratidão, que é muito mais do que dizer um simples muito obrigado, e como é que ela nasce dentro de cada um de nós. Na minha opinião, a gratidão... Antes de falar sobre gratidão, vou agradecer, muita gratidão a todos vocês pelo convite, a vocês telespectadores. A gratidão nada mais é do que um ato que você possa expressar um reconhecimento, uma esperança e uma atitude de graça. Normalmente as pessoas, como a Rita acabou de falar, sente-se assim, na obrigação, elas... foram oferecidos, foi feito um trabalho ou tomado uma ação em prol do benefício delas, é muito obrigado. Mas, na minha opinião, a gratidão deve ser antes de acontecer as coisas. Nós não precisamos esperar acontecer, nós temos servidos, entre aspas, para ser grato. Nós primeiro temos que agradecer para justamente nós recebermos aquela emoção de amor, de afeto, de carinho e realmente... que venha do coração, não só da boca para fora. Bom, eu percebo no trabalho na clínica que uma das maiores dificuldades das pessoas é reconhecer que às vezes precisa de ajuda. Nós percebemos que para procurar um médico, para procurar um psicólogo, nós temos muita resistência. As pessoas têm dificuldade para admitir que precisam de ajuda. E o indivíduo que tem dificuldade para admitir que precisa de ajuda é aquele que geralmente também tem dificuldade em demonstrar a gratidão, tá? Então, quem é o indivíduo grato? Aquele que já atravessou os estágios iniciais do seu amadurecimento e que consegue reconhecer que nós não somos um ser isolado, que o ser humano é dualista, ele precisa do outro desde o nascimento, que nós somos uma espécie grupal, nós precisamos viver em grupo, e que nenhum de nós sabe tudo. Nenhum de nós tem em si a reunião de todas as habilidades humanas. Nós, aliás, lembro de uma palestra muito tempo atrás em que o palestrante disse: saiba de todas as coisas, mas seja realmente bom em uma coisa, né? E especialize-se em uma coisa. Seja o melhor padeiro da cidade, seja aquela pessoa que sabe com o seu artesanato impressionar, né, de acordo com a sua alegria de fazer aquilo. Ou seja, seja bom em alguma coisa. Então nós não podemos ser bom em tudo. Assim, nós sempre precisamos da ajuda do outro. E quando o outro nos ajuda, tendo nós esse reconhecimento de que nós só somos fortes quando unidos, nós nos tornamos gratos por juntos criar uma nova força, uma nova habilidade, uma nova sociedade, um novo grupo que pode tudo, desde que reconheça as habilidades individuais. Certo. Doutor Eduardo, por favor, conta pra gente quais são os benefícios físicos e mentais da gratidão. Como que ela age dentro do nosso cérebro? A partir do momento, como eu disse anteriormente, ela está num estado de graça, ela está num estado de paz, de relaxamento. E a partir desse momento que ela realmente ela agradece com essa situação de paz, de graça, de felicidade, um ato de carinho, ela produz no cérebro alguns neurotransmissores.
Os neurotransmissores nada mais são do que os combustíveis que acionam as nossas funções cerebrais. E com isso pode ser acionado num estado realmente de graça, de amor, de carinho, de afeto, a oxitocina, pode ser a anandamina, a serotonina e mesmo a endorfina. E todos esses neurotransmissores nos proporcionam paz de espírito. Então, a partir do momento que nós realmente acionamos uma atitude de paz, de carinho, de amor, de realmente de cooperação, que nós agradecemos de coração, nós temos a possibilidade de produzir esses neurotransmissores e com isso nós obtemos a paz. Certo. Alexandria, a gratidão já é uma velha conhecida tanto da filosofia como das religiões, mas não é de hoje que renomados cientistas de universidades de todo o mundo, eles vêm estudando o poder da gratidão, os benefícios da gratidão. De que forma ela atua nas nossas emoções? Ela traz algum benefício, ser grato ou não ser grato? Quando você percebe que alguém fez algo por você, às vezes de uma forma despretensiosa, de uma forma desinteressada, veja, a gratidão ela se manifesta com muito mais força quando você nota que o outro não precisava ter feito aquilo por você. E mesmo assim ele fez. Quando nós percebemos que existem pessoas assim no mundo, nós ficamos mais felizes. Nós passamos a ter mais esperança. Quando você percebe que existem pessoas boas, pessoas que estão dispostas a ajudar, a estender a mão, geralmente aquilo se torna um símbolo para você. E você fala, puxa vida, eu queria ser assim também. Nossa, eu queria despertar isso nas pessoas. E você passa a admirar aquela atitude. Existe um filme muito interessante chamado A Corrente do Bem. Eu acho que é um filme antigo, mas é um filminho que mostra isso. Uma atitude boa se espalha, cria seguidores. Né? Eu me lembro de várias pessoas que tiveram uma postura simples comigo e que me fizeram falar, puxa, eu quero ser desse jeito. Nossa, eu gostaria de ser assim. Um professor meu, né? Um terapeuta, um amigo que tenha uma postura de ajudar, de estender a mão, sem esperar nada em troca, faz com que nós vejamos aquele indivíduo como um herói. E temos a vontade de nos tornarmos heróis também. Então, cria uma bola de neve, cria um efeito maravilhoso dentro de nós mesmos, assim como a ingratidão também, né? Cria um efeito reverso que nos faz perder a esperança nas pessoas, na humanidade. E a perda da esperança, como a gente sempre explica, o doutor Eduardo sempre diz, a perda da esperança pode levar a transtornos mentais, a depressão. Doenças mentais severas surgem da perda da esperança. Então, a pessoa que faz algo pela outra cria esperança, não só no indivíduo para quem ela fez, mas para quem também assistiu e viu aquilo acontecer. Doutor Eduardo, por que que o poder da gratidão ele é tão forte? Né? O que muda na nossa vida quando nós somos gratos, realmente? O poder da gratidão, Rita, é forte porque, como eu falei, ela produz um relaxamento na mente da pessoa, no comportamento, e com isso ela abre caminhos. Normalmente, quando a pessoa, como o Alexandre acabou de citar, as pessoas são ingratas, há uma atitude racional, uma atitude Sim. de contração, de luta, de fuga, que é o cérebro reptiliano, é o instintivo. A partir do momento que ela realmente está grata, ela entra num estado mental, emocional, de paz, de relaxamento. E com isso, ela obtém todos os benefícios que eu citei anteriormente dos neurotransmissores. Nós estamos falando... Deixa só ele complementar. Pode complementar? Isso. Eu acredito que nós temos uma associação entre o comportamento e a química do nosso corpo, né? Por exemplo, a pessoa fala, não, eu tenho uma personalidade. Depende, se você tem hipotireoidismo, provavelmente a sua personalidade pode ser definida pela química, pela desordem química. Então, por isso que sempre o médico vai pedir para você fazer um exercício,
cumprir um conjunto de uma boa alimentação, um bom sono, para que você tenha um equilíbrio químico. Mas esse equilíbrio químico não vem só do sono, não vem só da alimentação, ele não vem só desse equilíbrio natural que nós trazemos geneticamente. Também vem da interação que nós temos com o nosso semelhante. Então, se você faz mal ao outro, você acaba se intitulando uma pessoa pouco confiável. Ora, se eu faço mal ao outro, então eu não sou uma pessoa muito legal. E se eu não sou uma pessoa muito legal, talvez ninguém seja. Uhum. Talvez as outras pessoas também não sejam. Se eu ajo por interesse, eu começo a achar que talvez os outros também possam agir por interesse. Então, a minha atitude, se ela for venenosa, se ela for ruim, nem existe uma lei do retorno. Nem existe uma coisa de ir e voltar. Eu já me enveneno. Entendi. Se eu me descrevo como uma pessoa falha, se eu faço coisas erradas, eu concluo que talvez todo mundo faça. E aí eu começo a esperar o pior das pessoas, assim como eu faço o pior para os outros. Você enxerga aquela sua atitude no outro. Exato, exatamente. É o projeto, é a chamada projeção. Pego um conteúdo falho, uma coisa ruim que eu tenho dentro de mim, uma atitude ruim que eu tenho para com os outros, e passo a achar que todos farão isso. É típico, por exemplo, aquele namorado que trai a menina, né? Começar a fechar ela dentro de casa, porque se ela for no chá de cozinha, no chá de bebê, o que será que ela vai fazer? Afinal de contas, o que ele faz quando ele diz que ele vai jogar bola? Exato. Ele projeta o conteúdo dele no outro e depois ele espera o pior do outro. Nós estamos falando em ser grato ao outro. Queria saber se tem alguma diferença entre a gente ser grato realmente ao outro por ele não ter obrigação de fazer aquilo pela gente, e ser grato a tudo, à vida, ao universo, a Deus, ao sol, ao ar. Eu, por exemplo, sou uma pessoa que já levanto agradecendo a tudo. Existe uma diferença entre esse tipo de comportamento e agradecer, por exemplo, até a Rita, que trouxe a gente daqui? Na minha opinião, eu concordo com você, Gisele. Nós devemos ser gratos a cada dia, a cada pôr do sol, a cada nascer do sol, a água que nós bebemos. Nós devemos agradecer ao oxigênio que nós respiramos, ao alimento que nós temos. E, como o Alexandre também falou, nós não somos seres individuais. Por exemplo, no cada local de trabalho, na nossa casa, vamos supor, na nossa casa, o alimento chega na nossa casa, nós temos que agradecer a quem plantou, a quem colheu, a quem transportou, a quem está vendendo o alimento, está comercializando o alimento, agradecer a toda a natureza. Então, não é só agradecer ao ser humano, nós devemos agradecer à vida, porque é uma série de, não só de pessoas, mas imagina o nosso planeta sem o sol, não existiria, sem as plantas, não existiria comida, sem o oxigênio. Então nós temos que ser grato a cada elemento da natureza e principalmente as pessoas também que interagem. E vou até mais longe. Na minha opinião, o agradecimento deve ser igual um amor incondicional. Um amor de pai para filho, de mãe para filho. Você doa, agora não fica querendo receber. Se receber é ótimo, mas não fica aquela, eu tenho que receber porque eu doei. Então isso nada mais é que é serviço que é amor. Você doa incondicionalmente. Então você agradece por estar vivo, agradece todos os elementos da natureza e todos os seres vivos. Alexandre. E não só os seres vivos, as pedras, a tudo que existe no planeta. Eu sempre digo o seguinte às pessoas que me procuram. Depois de um certo tempo, claro, depois que a gente reforça um pouco, deixa a pessoa um pouco mais fortalecida, eu digo, olha, você acha que a vida deve alguma coisa a você? A vida não te deve nada. Tá bem? A vida não deve nada a você. Você deve à vida. Ou a quantidade de recursos que você já consumiu. Qual é a quantidade de energia que você já utilizou desse planeta? Ah, mas eu pago por isso. Oras, pagar não é tudo. Tá bem? Ah, eu pago pelo pão, então o cara tem a obrigação de me vender. Não, ele não é assim que funciona, pessoal. O dinheiro é apenas uma moeda instituída para trocar habilidades entre seres humanos. Reconhecimento entre seres humanos. O reconhecimento é importante. É importante que você seja grato às pessoas que fazem as coisas por você. Ah, eu pago a minha empregada, a minha faxineira. Meu Deus, ela cuida da sua casa.
Ah, eu pago a babá. Ah, eu pago a pessoa que faz as coisas no meu escritório. Mas ela faz por você, sabe? Nós estamos todos juntos. Eu sempre digo que a vida não é uma maratona, uma corrida em direção ao túmulo. É, nós estamos todos juntos, como irmãos aqui. Nós temos que arrumar uma forma de nos entender, de se integrar e de brigar menos. Eu tenho percebido que, ao invés de agradecer as pessoas, nós estamos brigando com as pessoas porque estamos nos tornando exigentes demais, querendo que façam muito por nós, mas nós estamos oferecendo cada vez menos aos outros. Eu vejo, às vezes, uma menina colocar lá no Facebook quais são as exigências dela para ter um namorado. Né? O rol de exigências. Vai precisar fazer processo seletivo, sabe? Para encontrar uma pessoa, porque está ficando difícil preencher. A menina fala, não, eu quero alguém que me ame, que faça isso por mim, aquilo para mim. O menino fala a mesma coisa. Mas o que você pretende fazer pelo outro? Né? O que você está disposto a fazer pelo outro? E a pessoa não pensa nisso. Ou seja, estamos criando o conceito de que temos muitos direitos, inclusive ensinando isso para as novas gerações, sim, e poucos deveres para com o outro. Agora, quando a gente fala em gratidão, a gente está sempre pensando nas coisas boas, mas também agradecer por aquilo que não é tão bom, né? Aquilo que, às vezes, aparentemente não é tão bom, também tem o seu valor e o seu poder. Como que funciona isso, doutor? Qual que é o poder da gratidão quando algo que a gente não estava esperando, que não saiu como a gente gostaria, mas que, de alguma forma, aquilo vai ser bom? É, Rita, já há algum tempo eu procurei mudar esse conceito de ruim e bom. Eu aprendi e tenho aprendido muito com as pessoas sábias, os grandes mestres. São, na minha percepção, experiências. Experiência que eventualmente foi agradável ou desagradável. Porque se aconteceu, ou o que acontece, que nós chamamos de más experiências, coisas ruins, de adversidades, é porque nós precisamos sentir essa experiência, passar por essa experiência para a transformação. Se nós formos um mundo químico, praticamente todas as reações químicas, elas muitas vezes, algumas reações, elas queimam, elas mudam totalmente o composto químico para se transformar. Sim. E a partir do momento que nós temos uma experiência, essa experiência foi ruim, não, essa experiência foi uma ponte para você sair desse ponto aqui e chegar a esse. Porque sem essa experiência, provavelmente não transcenderia. Sim. Se nós analisarmos a vida dos grandes mestres, dos grandes sábios, todos eles passaram por adversidades, por dificuldades, por situações assim desesperadoras, e a grande vantagem deles é conseguir transcender. Então, na minha opinião, não é coisa boa, coisa ruim, é experiência de aprendizado. Sim. Você acha? Eu acho que eu vou me arriscar a contar uma historinha. A gente estava falando de, antes de começar o programa, que eu tenho alguns videogames, né? E o meu irmão, ele foi passar por uma entrevista em uma exportadora de sementes muito importante no país. E eu lembro que o pessoal pediu para cada pessoa levar um objeto. Então tem gente que faz pesquisa na internet, vamos levar uma pedra e falar, ela é bruta, mas pode ser lapidada. Eu vou levar uma águia e vou falar, ela voa alto, né? Ela vê o horizonte. E o meu irmão levou o quê? Um controle de Atari. Um controle de Atari. Ele me pediu um controle e levou. E o pessoal ficou perplexo com ele andando lá no momento da entrevista com aquilo. E aí, na hora dele falar, ele disse... Aí o pessoal perguntou, por que você trouxe esse controle? E ele disse, porque a vida é um jogo. Né? A vida é um jogo. Eu joguei muito, não para esse videogame, mas um jogo chamado Sonic, que é um bichinho, um porco-espinho azulzinho, e que fica passando um monte de obstáculos. E ele poderia fazer aquilo de forma dolorosa, mas ele faz sorrindo. No videogame, cada obstáculo é um desafio interessante e divertido. Cada barreira é uma chance de você fazer uma nova acrobacia, de você aprender uma nova habilidade e continuar em frente. Aliás, o videogame é a reprodução de diversos problemas de nossa vida, assim como os jogos são. Né? Desde um tabuleiro de xadrez até os jogos mais sofisticados, nada mais são do que simuladores de problemas. Então, você vê que, às vezes, a pessoa fala, nossa, a vida é ruim comigo. Meu amigo, tudo que você tem de forte, de bom, você deve aos seus problemas, ao que você enfrentou,
tudo que você tem de mais nobre dentro de você, você deve às dificuldades que você atravessou. Imagine se você tivesse seus desejos atendidos de não ter mais nenhuma divergência, nenhuma dificuldade. Como você melhoraria? Como você cresceria? Como você se tornaria mais forte? Então, quando nós falamos de gratidão, quando eu redefini meu conceito de gratidão em relação à vida, eu comecei a perceber que a vida é um jogo. A vida é um jogo que pode ser divertido e com obstáculos que podem fazer você se desafiar e crescer, ou então ela pode ser um martírio e você pode ficar achando que está sempre em desvantagem, sempre sendo um coitado, sempre numa dor e sofrimento infindável. É uma forma de enxergar, né? Para um leão que persegue uma gazela, é péssimo que a gazela sobreviva, né? E para a gazela, você pega pelo leão também, né? Então, se você é leão ou se é gazela, quando amanhecer, saia correndo. Busque os seus objetivos e veja isso com naturalidade. Veja cada esforço, cada corrida, cada obstáculo como uma chance de melhorar. E para você que está chegando agora e acompanha o Diário da Região pelas redes sociais, o nosso assunto de hoje é bem interessante. Nós estamos falando sobre a gratidão e nós estamos com a participação de vários internautas. Nós temos o Gustavo Mirassol dizendo: olha, Alexandre Capri, grande profissional. A Maria Cárcere dizendo: doutor Eduardo, excelente profissional também. Não precisa ficar com ciúme, doutor. O Israel Cunha está dizendo: ser grato a Deus, Criador do céu e da terra. Então eu pergunto para vocês: como é que o universo recebe esse nosso sinal de agradecimento? Como é que funciona isso? Na minha opinião, nós funcionamos através de... Nós somos energia. Nós somos luz. E nós temos a energia eletromagnética no nosso corpo, principalmente a energia elétrica dada pelo nosso cérebro e a magnética dada pelo coração, e a junção das duas. Cérebro, coração, forma a energia eletromagnética. A partir do momento que nós somos os gratos, que nós ficamos num estado realmente de graça, de relaxamento, de aceitação, de render às situações que são reais, não ficar nem eufórico, nem chateado, e aprender o que é. E nós agradecermos a toda essa energia do universo, a Deus, pelas possibilidades que nós temos, tudo o que é preciso. Como eu falei anteriormente, a nossa vida é feita de várias reações químicas, elétricas e eletromagnéticas ao mesmo tempo. A partir do momento que nós temos esse autocontrole, essas energias, elas ficam numa situação de equilíbrio. Tendo equilíbrio, nós estamos em um estado de graça. Aí, a partir do momento que nós realmente agradecemos, nós atingimos esse equilíbrio e nossa vida se transforma de uma maneira mais salutar, mais benevolente, com mais alegria e com mais felicidade. Não existe um caminho de lá para cá também. Caminho do universo. Não, o universo nos dá todas as condições, os materiais, as substâncias que nós precisamos para ser feliz. É o que eu falei anteriormente, nós temos a água, nós temos o oxigênio, nós temos a luz, nós temos o sol. Então o universo já nos traz isso. Nós temos o nosso código genético que vai caracterizar cada atitude que nós tomamos associado ao nosso ambiente, ao nosso crescimento, à nossa evolução, ao nosso comportamento. Então o universo nos oferece. Agora, o que nós estamos oferecendo para o universo? É essa que é a questão. Nós já recebemos muito. E o que nós estamos dando? Alexandre, quer complementar? Sobre essa questão do universo? Eu acredito que apenas uma ressalva. Nada, nenhuma partícula do seu corpo é sua. Todo pedacinho seu veio desse chão, dessa terra. Tá? Nós viemos daqui, nós estamos juntos, estamos procurando cooperar, né, e voltaremos para essa terra. Nesse meio tempo, o que você vai fazer? Você vai ficar brigando e fazendo uma tempestade na vida de todo mundo, ou você vai procurar integração, viver melhor e ensinar a viver melhor? Uhum. Penso que se integrar a tudo que existe, a esse planeta, a nossa comunidade, a nossa sociedade, também ao cosmos, acho que integração é você abaixar as armas, é você reconhecer
que o que o outro faz por você é também um ato nobre, um ato de bondade. Então, quando nós aprendemos a cultivar e a diversificar esse pensamento, nós nos integramos. Entendi. Nós deixamos de estar em rompimento e nos unimos. E é possível treinar o nosso cérebro, vamos dizer assim, para sermos gratos? Precisamos praticar, né, a gratidão diariamente? Como que a gente pode... Não, com certeza. É importante nós praticarmos e praticarmos com devoção, com atitude assim, de amor. Não é só assim, ah, porque a pessoa fez alguma coisa para mim, eu vou fazer, vou retribuir. Não, é uma atitude assim, que venha do coração, com muito sentimento. E a partir do momento que nós treinamos, a cada pessoa que nós encontramos, a cada favor que nós recebemos, a cada trabalho, a cada serviço, nós agradecermos. E como eu disse antes, agradecer por nós estarmos vivos, agradecermos aos nossos ancestrais. Nós só estamos aqui hoje porque nós tivemos pais, avós, bisavós, pessoas, por exemplo, aqui no Brasil. Agradecer às pessoas que vieram da Europa, vieram da África para formar o Brasil, ou aos indígenas, porque nós somos oriundos deles. Exato. E está sempre numa atitude de agradecimento. E aquela, o agradecer sem esperar em troca. E isso realmente é uma maneira de treinar. Agora você perguntou, Rita, o que o cérebro tem a ver com isso? É aquilo que eu comentei no início. Cada atitude, cada sentimento que te leva à paz, a um relaxamento, a uma auto-observação, nós estamos produzindo vários neurotransmissores e isso... nós estamos produzindo um néctar de bem-estar, de energia na nossa vida. Sim. Só pegando carona, né, no que o senhor falou agora há pouco, sem entrar no nível de religião, mas algumas religiões, elas fazem cultos aos antepassados, né? Que muitas vezes a gente nem lembra quem foi o nosso avô, o nosso bisavô, enfim. E é importante, dizem algumas religiões, que é importante sim agradecer aos nossos antepassados, né? Então, só pegando carona nisso, acho que é uma coisa importante também para a gente pensar. Sim, pode falar. Sim. Antigamente, nas cidades mais antigas, existe um livro muito bacana que está na lista de leitura obrigatória para quem faz o primeiro ano de direito, chamado A Cidade Antiga. Tá? E esse livro, ele mostra que antes nós tínhamos em cada casa um altar com um fogo que não podia ser apagado e esse fogo representava os nossos antepassados. Então, a morte não era um rompimento tão grande, porque se o seu pai morria, se a sua tia morria, o seu irmão morria, eles estavam ali, na sala, no fogo. E aquele fogo cozinhava a sua comida, aquele fogo esquentava a sua casa, ou seja, eles continuavam ali cuidando de você. Tanto é que é esse fogo que tem que ser cozinhado nesse fogo, um bolo de farinha de trigo a ser compartilhado pelo noivo e pela noiva. E é isso que sela o matrimônio. Isso está nesse livro. Então é muito bacana essa leitura. E você vai perceber que esse tipo de agradecimento era diário. Todos os dias eu agradecia a presença dos meus antepassados ali e eles continuavam comigo, me dando força e desejando que eu também tivesse uma boa vida. Né? Isso deixava todo mundo um pouquinho mais integrado. Depois que o altar mudou de lugar e foi para o centro da cidade, todos os fogos se apagaram, o conceito de morte ficou um pouquinho mais severo. As pessoas começaram a se sentir mais desconectadas dos seus antepassados e gerou uma série também de imprevistos. Fala pra gente, eu perguntei pro doutor agora há pouco, se dá pra treinar, né, a gratidão. O que você acha? Como que você ensina os seus pacientes? O que você fala sobre programar a mente, vamos dizer assim? Você tem alguma dica? Eu digo às pessoas que nós temos que primeiro repaginar, reconceituar o que fazem por nós e o que nós fazemos pelos outros. Muitas vezes, por exemplo, uma pessoa chega e fala, não, mas isso é obrigação da minha mãe. Não, mas isso é obrigação do meu pai. Nós precisamos desconstruir certos conceitos de que certas pessoas devem fazer coisas para mim, tá? Para começar a perceber que aquilo pode simplesmente ser uma boa vontade. Nós estávamos conversando antes do programa, um caso clássico, por exemplo, a moça casa com o rapaz, aí ela cozinha, ela passa, ela dobra a roupa dele, ela deixa a mesa pronta, ela cuida dos filhos, ela faz tudo e um pouco mais do que ela precisaria fazer.
E aí vai passando o tempo, o cara se acostuma, se acomoda, ele começa a achar que aquilo é obrigação dele. Sabe? E ele vai, às vezes, conversar com a gente e fala, mas, gente, isso é obrigação da mulher, a mulher tem que fazer isso. Não, meu amigo, como assim é obrigação? Primeiro, desconstruir esse conceito de que certas pessoas devem ser nossas vassalas, devem ser nossas criadas, tá? Nós acostumamos, inclusive criamos filhos para pensar nisso, para serem assim. Desconstruindo isso, você pode reconstruir um novo conceito, e aí você percebe que muito do que seu pai já fez por você, que muito do que sua mãe já fez por você, não era obrigação, era simplesmente amor, uma devoção, que você distorceu e transformou em outra coisa. Ok, gente, onde é que está o problema do ser humano, que tem tanta gente que não consegue ser grata a nada e a ninguém? A sociedade atual é uma sociedade de muita informação, muito consumismo, é uma sociedade que está, assim, com os valores muito desprezados. Não se vê mais no dia a dia, isso na maioria das pessoas, um respeito que deveria ter por uma pessoa mais velha, com uma pessoa mais experiente, uma pessoa mais sábia. E tá, na nossa sociedade de consumo, as pessoas estão, elas querem assim, tudo para ontem. Elas estão acostumadas num ritmo de informação, de tudo online, e elas acham que todo mundo, ou todas as pessoas do convívio delas, principalmente na casa delas, tem que estar disponível para elas naquele exato momento. Elas não aprenderam a respirar, a esperar e saber que na vida tudo tem um ritmo, tem um tempo. Então, as pessoas estão muito aceleradas e muito, na verdade, exigentes. É o que eu comentei, elas esperam muito e fazem pouco. Então, é uma situação, na minha percepção, de em vez delas se sentirem gratas pelo universo, pela comida que está tendo, pelos objetos, pelo convívio com as pessoas, elas estão sendo muito ingratas. E a partir do momento que elas são ingratas, elas começam a criar arestas, eu vou até mais longe, de energia, de repulsão. Então, toda uma pessoa que é muito ingrata, que é muito chata, que é muito exigente, cada vez mais ela vai ficando isolada porque ninguém quer ficar perto dela. E é o contrário, quando a pessoa ela é muito agradecida, ela serve, ela ama, ela ajuda, ela está disponível ou, na maior parte do tempo, é uma pessoa que é considerada e tem, com essa energia ela atrai cada vez mais pessoas melhores. Eu vou colocar um assunto também em paralelo que vai encaixar direitinho nesse conceito. Às vezes a pessoa não gosta de si mesma, tem uma autoestima baixa, tá? E aí o que ela faz? Ela começa a achar que para ser amada ou para ser valorizada no trabalho, ela precisa prestar serviços, né? Muito além daquilo que está dentro da jurisdição ou do contrato que ela tem. Então, nossa, para eu ser amado por alguém, eu preciso fazer tudo por essa pessoa até ela perceber que eu sou um bom partido, até ela perceber que eu sou uma pessoa louvável e que ela não poderia me perder, porque eu viro um faz-tudo. Né? E existe um grande problema que eu já falei em outros programas. Ninguém respeita quem não se respeita, ninguém ama quem não se ama, ninguém gosta de quem não se gosta. Então, quando nós nos desvalorizamos e nos deixamos em segundo plano por outra pessoa, a chance de que essa outra pessoa não nos respeite e não seja grata por tudo que nós fazemos por ela é muito grande. Vocês, todo mundo tem na cabeça a história de alguém no ambiente de trabalho que fazia tudo para todo mundo, que deixava suas coisas por fazer para atender os outros e que não era necessariamente respeitado e valorizado. Pelo contrário. O pessoal pega e fala, nossa, você está com o relatório para fazer? Pede para ele faz tudo. Né? Pede para aquela menina, ela faz para você. Né? Não há um respeito. Então, para que a gratidão aconteça, tem que haver uma mudança das duas partes. Da parte que presta o serviço, da parte que faz algo pelo outro, mas também o outro precisa começar a entender que nada daquilo é obrigatório. Então, quando a pessoa está diante de alguém que não... de alguém ingrato, vamos dizer assim, a sua dica é essa. Vamos ver, vamos nos valorizar, reavaliar como está sendo a nossa postura. É isso? E também tem outra coisa, pessoal. Vamos deixar claro um negócio.
Se você precisa também, olha só, é importante que nós sejamos gratos. Agora, se você precisa da gratidão do outro, também pode haver um probleminha. Tá. Porque você sabe que aquilo que você fez é importante? Sei que é importante. Você está esperando que o outro se equilibre para você ser equilibrado? Então você está frito, porque nós estamos em um mundo em que o número de pessoas desequilibradas tem aumentado, tá? É. E manter a sanidade, esperando que o outro seja são para você ser são, né, doutor? A gente está... aí teríamos um sério problema. Então, não fique esperando que o outro seja melhor para você ser melhor. Não fique esperando o mundo ser melhor para você ser melhor. Seja melhor primeiro. Porque todo mundo está esperando isso e é por isso que a coisa não vai para frente. Verdade. E, senhor, doutor, qual que é a sua dica para quem lida com essas pessoas que são, assim, ingratas? Na minha opinião também, é você fazer a sua parte. Se, imagina, em qualquer contexto de familiar, de trabalho, se cada um fizer o que precisa ser feito, se ele tiver consciência e ele fizer da melhor maneira possível, praticamente acabou, seria um mundo utópico. Acabaria todas as confusões, as brigas, as harmonias. Mas, infelizmente, os seres humanos têm atitudes, características e personalidades diferentes. A partir do momento que nós sabemos disso, nós precisamos aprender... você não precisa aceitar, mas precisa aprender a entender o comportamento do outro ser humano. E não é porque ele se comporta de uma maneira que não é agradável... de uma maneira ingrata, que você também vai ser ingrato. Se uma pessoa eventualmente te xinga, você não precisa pegar o presente. Você só pensa, às vezes num trânsito, alguém fez um ato obsceno, um gesto obsceno, te fechou, aí você, em vez de você xingar, você dá com a mesma moeda, fala, nossa, aquela pessoa deve estar triste, ela deve ter passado por um mau momento. Ou não sabe dirigir. Deixa pra lá. Então você não precisa entrar no campo energético dela. Você mantém o seu campo elevado. Essa questão na direção, eu às vezes, pra mudar o meu conceito, eu comecei a pensar assim, eu não sei se essa pessoa está indo para um médico, está numa situação de emergência. Então deixa. Às vezes ela tá sendo assim porque ela tá com algum problema. Né? Mas é a mesma coisa que, por exemplo, se você estiver andando na rua e um louco xinga você. Ah, seu isso, seu aquilo. Você vai se desequilibrar? Mas não, ele é louco. Então, a mesma coisa. O indivíduo pode não saber dirigir, ele pode estar num dia ruim. Agora, nós, quando ficamos irritados, a gente age como se tivesse... como se o outro tivesse nascido para nos atrapalhar ali, naquele momento. E é insano pensar assim também. O doutor Eduardo falou uma questão muito interessante, que é de manter o seu padrão vibratório elevado. Esse padrão mais alto, que geralmente ele acontece com a gratidão, ele protege a gente de alguma forma da maldade, do mau humor, do rancor do outro? Isso é uma questão muito interessante. Tem um psiquiatra americano da Universidade de Columbia, em Nova York, David Hawkins. Ele fez um mapeamento das emoções, um padrão emocional. E no padrão desse mapeamento, praticamente de zero, uma escala de zero a mil. Zero, praticamente a pessoa ainda não nasceu. Mas a partir de 20, sentimentos de vergonha, 30 de culpa, até uma faixa de 200, as pessoas estão num nível energético, padrão vibratório muito ruim, que é só de emoções negativas. E nesse aspecto, ele observou que as pessoas, onde elas têm câncer, elas têm doenças, elas têm perdas materiais, elas estão no desemprego. E ele foi observando que a partir do momento de 200, que é coragem, e depois onde a pessoa começa a ter neutra, a ter disposição, a ter discernimento, a ter paz, a ter amor, ela vai aumentando o nível. E ele fez uma analogia que Buda e Jesus Cristo chegaram ao nível de mil. Então, mil é energia pura, saúde pura, cabeça tranquila, paz. 30, doença, energia ruim, um campo eletromagnético, esse padrão de vibração, só atrai, o que nós podemos falar, desgraças. Em vez de ser no estado de gratidão, graça, é um estado de desgraça, de infortúnios. Abaixo de 200, infortúnios, desgraça.
acima de 200, à medida que vai atingindo nesse campo vibratório, uma situação de bem-aventurança, de energia, de gratidão, de paz de espírito. Então isso é real. A gente tem muita gente participando aqui com a gente, assistindo ao vivo. O Gustavo Mirassol, ele está dizendo, olha, excelente bate-papo, eu não vejo a hora de repassar esse vídeo para as pessoas. E é exatamente assim que funciona, gente, como os nossos entrevistados, eles estavam dizendo. É uma atitude de generosidade, de gratidão, que incentiva outras, assim? Com certeza. As atitudes, o campo energético, o comportamento, ele pode moldar outros seres humanos, ele pode inspirar outros seres humanos. Tanto numa situação, por exemplo, onde tem uma multidão e começa uma arruaça, uma briga, as pessoas elas vão no estouro da boiada. Então elas estão brigando, elas estão correndo sem saber por quê. E o outro lado também é importante. A partir do momento que as pessoas elas são mais benevolentes, as pessoas elas servem sem querer ser servida, as pessoas curam sem querer ser curadas, as pessoas elas doam sem querer receber e elas são mais gratas, isso também cria um campo vibratório e isso inspira as pessoas. Como eu acredito que todos nós já tivemos, tá num grupo de pessoas e entra uma pessoa assim totalmente estressada, ansiosa, raivosa, já xingando, todo mundo já pega aquela energia. A partir do momento que vem uma pessoa sábia, vem uma pessoa religiosa, uma pessoa que medita, entra numa sala, mesmo que a sala seja agitada, as pessoas entram naquela vibração. Isso, a analogia que eu faço, é como essa reverberação, essa inspiração, você num lago, um lago parado, você joga uma pedra. A partir daquele centro, a pedra tem o movimento e ela começa a reverberar tanto para atitudes boas, negativas, e principalmente para atitudes positivas. Olha, tem muita gente colocando a culpa dos próprios atos no mundo, nas outras pessoas. Eu percebo que muitas vezes a pessoa ela reclama, nossa Alexandre, mas eu tenho um monte de boleto para pagar. Mas você foi atrás de cada loja, né? E quis comprar o que você gastou o seu dinheiro antes de ganhar ele, 12 meses antes, né? E depois você fica apertado, aí você diz que é um mundo que não é grato, que não é bom para você, que você está sempre endividado. Quer dizer, nós fazemos umas estripulias e depois nós responsabilizamos o cosmos, o universo, o banco. Você passa a ter raiva do banco que te manda o boleto. É como se o banco tivesse alguma coisa a ver com isso. Então, veja só, nós temos que assumir a responsabilidade dos nossos atos para conseguir essa emancipação do qual nós estamos falando aqui, sabe? Se nós começarmos a ter um pouco mais de disciplina, você pode perceber que a maior parte dos apertos e do desconforto das pessoas é indisciplina. A pessoa não se respeita, ela procrastina, ela deixa para voltar para o trabalho no último minuto, depois fica com raiva do cara que está no trânsito, fica com raiva do sinal, porque fechou, né? Mas você estava até o último minuto possível ali, esperando a hora de voltar. Você tenta passar a perna e depois você fica bravo porque não consegue, né? É verdade, mas a gente tem que ter algum cuidado também para que essa gratidão não se transforme naquela síndrome de Poliana, que a gente acaba vendo o mundo tudo cor-de-rosa e achar que tudo é lindo e é agradável. Existe algum cuidado, doutor? Existe um limite, vamos dizer assim? Na minha opinião, a partir do momento que é uma gratidão sincera, é uma gratidão de coração, não. Porque é uma gratidão real, não é uma gratidão ilusória. A partir do momento que você é real, que você não está se iludindo, não está fazendo isso para receber algo em troca, quanto mais gratidão, na minha opinião, mais você entra nesse campo que eu falei, energético, de vibração, de paz, de tranquilidade e de sossego. E você, Michel? Bom, eu acredito que nós temos que manter os pés no chão, né? Até para conseguirmos, para que a gente possa enfrentar os problemas,
sem achar que tudo é só uma dádiva. É, dependendo do jeito que você olha, você perde a chance de aprender com aquilo. É igual o sujeito que cai lá do alto do prédio, e enquanto ele cai, ele vai dizendo: até agora está tudo bem, até agora está tudo ótimo. Né? Não, não está ótimo, você está caindo de um prédio. Né? Vamos manter os pés no chão para criar um planejamento, algo que nos imunize, que impeça as coisas ruins de acontecerem, impeça que nós façamos coisas ruins com nós mesmos e com os outros. Né? Como dizia o Renato Russo, disciplina é liberdade, ou seja, se você consegue se organizar, você passa a culpar menos o mundo e as pessoas, os problemas são menores e você passa então a ter a chance de ser grato apenas por aquilo que é realmente um desafio para você, uma forma de você crescer como pessoa e como também membro da sua sociedade. Gente, nós temos aqui o comentário de uma amiga nossa, Estela Coelho Ferreira. Ela diz: sou grata a você, amada Gi, no caso eu, tá, gente? Por trazer esses temas de despertar do ser humano. Estela, nós somos muito gratos a você por estar assistindo com a gente, só que eu preciso fazer uma justiça aqui. Esse tema não foi escolhido por mim, não. Esse tema, você tem que agradecer, é a Lígia Ottoboni, a nossa editora da revista Bem-Estar, e a nossa coordenadora de redação, foi ela que decidiu que já era hora de nós tocarmos nesse assunto. Nós estamos muito felizes que você esteja aí assistindo com a gente. Gente, nosso bate-papo está ótimo, mas infelizmente nosso programa já está chegando ao fim. Então nós gostaríamos de agradecer aos nossos convidados, né, por todas essas dicas, por todas essas palavras, né? Muita gratidão a todos vocês. Mas eu gostaria de saber se tem mais alguma coisa que vocês querem dizer, alguma coisa que ficou faltando, enfim, quer complementar de alguma forma, doutor? Eu só tenho a agradecer a Lígia pelo convite, a Rita, a Gisele, o Alexandre, por essa oportunidade de estar batendo papo com vocês. E, como eu falei, desde que nós aprendamos a sermos gratos com amor, com carinho, sermos reais, não uma gratidão de troca, isso só vai nos beneficiar. E cada vez mais estar atento aos presentes que nós recebemos do universo. Muito obrigado. Olha, eu termino dizendo, na verdade, reproduzindo as palavras do Mário Sérgio Cortella em uma de suas brilhantes palestras, em que ele diz: não deveria ser proibido debater, não deveria ser proibido discutir, não deveria ser proibido dialogar, mas deveria ser proibido resmungar. Pare de resmungar. Minha nossa, quanto tempo e quanta energia você perde resmungando. E esse tempo e energia poderia ser usado para resolver o problema que faz você resmungar. Então, tudo é uma questão de escolha. Se você simplesmente parar de reclamar da vida e começar a abraçar a vida, começar a resolver as coisas que estão ao seu redor, você vai perceber que daqui a pouco você não vai ter mais substrato para achar que a vida é ruim. Você vai adquirir o controle, você vai moldar o seu ambiente, você vai dar à sua família tudo aquilo que você gostaria de ter, talvez não tudo, mas pelo menos o suficiente, e você vai notar que, de repente, o mundo vai ficar um pouco mais azul e não tão difícil. Então, a mudança começa dentro de você. Você quer um mundo melhor? Coloque as suas mãos na massa e venha nos ajudar. Abraço. Gente, nós gostaríamos de agradecer a vocês, internautas, né, por terem participado, por terem acompanhado aqui o nosso programa. A semana que vem, nosso programa volta à sexta-feira, às 14h30. E se você tem alguma sugestão, se você gostaria de algum tema, deixe seu comentário aqui no nosso Facebook do Diário da Região, que nós vamos entrar, fazer o possível para atender o seu pedido, tá bom? Fiquem com Deus, muito obrigada. Eu, Fabrício Carpinejar, estarei em Rio Preto, dia 6 de dezembro, participando do seminário que aborda a literatura na era digital. Palestra promovida pelo Grupo Diário da Região e Shopping Iguatemi. Venha me assistir com a palestra Contadores de Histórias, Multiplicadores de Emoções. Te espero.